Ele é uma folha meio faca bolosa. Qual é a louça? Fica com a alma. Ah, se me faz me foi uma fica com a alma, se casi disso, se foi me será. E agora lei, não agora com o que será em blanco. Me faco. Ya, va a volver a San Juan de Pedro. Congresa el humano.